Sejam muito bem-vindos, mais um vídeo aqui para vocês, hoje review, mas é simples mostrar para vocês as cores disponíveis da Dr. Spock Jr., tá pessoal? Eu fui com essa isca, bom, primeiro, é uma isca super consagrada, nós temos agora aqui também no Espaço Pesca, disponível para vocês comprarem, vou fazer um review para vocês, depois eu vou mostrar a eficiência dessa isca na água. Levei essa isca para Tocantins, ela funciona e funciona demais para o tucunaré. Para roubá-lo, depende da forma como você trabalhar, não é tão indicada, mas para tucunaré ela faz um estrago, tá pessoal? Eu vou dar uma passada rápida na bancada em relação a essas iscas, mas vou falar das características. Peguei uma aqui aleatória, tá? São 19 cores disponíveis, gente. 19 cores disponíveis, é uma quantidade de cor enorme, então dá uma olhadinha. Essa aqui, eu chamo de palhacinho, né? Mas ela tem um nome específico, eu vou passar todas as cores para vocês direto no site, que vai ficar mais fácil vocês verem, senão vai ficar muito cansativo pegar isca por isca e comentar, tá? Vou mostrar essa aqui, vou passar com a câmera na bancada só para mostrar para vocês e vou falar um pouquinho só das características dela. Então, deixa eu pegar aqui as características dessa isca. Aqui, não sei se dá para pegar aí pela câmera. Deixa eu pegar aqui na etiquetinha enquanto eu leio aqui. Ó. Ela tem 17 gramas, essa isca, então é muito fácil de arremessar. Tem 9,5 centímetros e é uma isca de superfície, é uma zara, tá pessoal? É uma zara tradicional e nada demais. Nada demais. Então, vou mostrar aqui na bancada, vamos lá para a bancada, vou mostrar rapidamente as cores para vocês, vou dar uma comentada, são 19 cores, por exemplo, é muita coisa, e depois nós vamos fazer o teste dela na água para vocês, mais para frente vai vir um outro vídeo para não ficar cansativo, bora lá. Bom pessoal, dá uma olhada. Vou dar uma passada rápida aí com a câmera para vocês verem. Olha a quantidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 cores disponíveis. Você tem de tudo. Branca com as costas pretas. Transparente com cabeça vermelha. Branca com as costas amarelas. Limão. Transparente. Cromada com a barriga laranja, rosa, cromada com a cabeça vermelha, branca, osso, branca, cabeça vermelha, fire tiger, palhacinho, bombeiro. Bombeiro, só para você entender, olha, que diferente. E pega, tá? Que eu usei lá em Tocantins, pega. Tem essa preta com as costas tigrada, transparente, costas preta e barriga laranja, transparente, costas amarela e barriga laranja, costas azul com cromado e barriga laranja, e essa aqui, famosa abelhinha, né? Coral, abelha, né? Então, e olha que tá faltando mais uma cor ainda, porque mal chegou aqui na loja e já vendeu tudo que seria coral, que é parecida com essa, só que em vez de essa aqui é abelha, né? Parecida com essa. Só que em vez de nós, eu vou mostrar no vídeo para vocês. Pegar lá na loja, que daí vocês conseguem ver os nomes. Em vez de ser amarela com preto, ela é a cor da coral, né? Vermelho e preto, né? Pessoal, são 20 cores disponíveis. É muita cor. É muito boa. É uma isca super tradicional. Pega e pega demais, tá, pessoal? Então vamos lá, eu vou mostrar na loja para vocês. Aí vocês já ficam vendo como é que faz para acessar o site. Vale muito a pena. Isca bacana demais. Vamos lá, pessoal. O link está na descrição, tá? Então aqui, ó, Dr. Spock. Lembrando que é uma isca que ela tem aí 17 gramas. Então é muito fácil de arremessar. É uma zara de superfície. Mede 9,5 centímetros. E é uma isca muitíssimo bacana. Pesquei com ela em Tocantins. É o tucunaré, fica doido. É uma isca muito barata, R$19,45 a prazo, em 4 vezes sem juros, ou R$17,10 à vista. Pode ser que esse preço não valha mais, não sei quando você vai ver o vídeo, né? Mas nós temos aqui a coleção completa, são 20 cores.
A foto de início é essa aqui, né? Mas você tem aqui várias cores, ó. Várias, várias, várias cores. Como eu te disse, a Coral vendeu tudo já, mas tá para chegar mais. Semana que vem já chega mais, pode ficar tranquilo. Então você tem 20 cores disponíveis, tá? Então vamos lá, ó. Branca, cabeça vermelha, limão. Tem os códigos aqui, tá? Para você vai olhando aqui qual que te interessa e você vem aqui embaixo e faz a sua aquisição. Então, essa aqui, esqueleton, preta, dorso tigrado com branco. Essa aqui, ó, palhacinho, né? Amarela, bolas pretas e vermelhas. Fire Tiger. A coral, que vendeu tudo super rápido. A bombeiro. Amarelo com branco. Toda prateada. Prata, costas preta e barriga laranja. Costas azul, prata e barriga laranja. Prata com cabeça vermelha. Rosa. Osso. Transparente, costas amarela e barriga laranja. Transparente com cabeça vermelha e toda transparente. Acho que eu não esqueci de nenhuma. Vamos ver. Acho que não esqueci de nenhuma, não. Bom, vamos ver se tem alguma que eu tenha esquecido. Rosa. Não. Acho que eu falei de todas elas. Aqui você tem todas elas. Se você clicar em cada uma delas, você vai direto para elas. Ou você pode escolher por aqui mesmo cada uma delas. Isca sensacional, vale muitíssimo a pena. www.espaçopesca.com.br. O link está na descrição aqui do vídeo. Já vem direto aqui para a isca Dr. Spock Jr. Zara da KV. Valeu, galera. Obrigado. Mais um vídeo aí para vocês. Não esquece de deixar o joinha, aquele like legal para mim. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Valeu. Bora pro próximo vídeo.